Comércio Brasil-Alemanha, ela nos convidou porque eles estavam financiando a formação de um curso com a COP e que esse curso era para os engenheiros se prepararem para poder formular bons projetos para o que existe na resolução da ANEEL, que todas as distribuidoras de energia precisam investir um percentual do seu faturamento para eficiência energética. Então, nós fomos chamados porque tinha, nesse curso, um torcedor tricolor que quis fazer o projeto para o Fluminense. Então, nós conversamos com ele, apresentando todas as variáveis, e nós, agora em maio, fomos agraciados com o Fluminense ser eleito como um dos projetos para ser aplicado no próximo ano. E nós estamos finalizando agora um novo memorando que nós vamos assinar com o governo alemão, que é Fluminense Projeto Emissão Zero, que é justamente buscar todas as variáveis para que a gente possa, nas próximas décadas, ter projetos sendo desenvolvidos para que a gente diga toda atividade econômica, desportiva, futebol, esportes olímpicos e social não vai emitir carbono. Então, essa é a nossa felicidade de ter sido convidado aqui e o Peter colocar esse ponto marcante aí da participação do Fluminense. Não, o Fluminense, assim, acho que o Fluminense já tem consciência da necessidade de se adequar à nova realidade do mundo, né? E vem procurando desenvolver trabalhos, projetos e implementá-los na área de energia sustentável, né? Não só a energia sustentável, como também reflorestamento, divulgação de projetos importantes como a Mata Atlântica. O Fluminense vem com uma consciência muito grande. Uma consciência, primeiro, é para si próprio, ou seja, para resolver seus problemas, tornar o Fluminense autossustentável, reduzir a emissão de carbono, na verdade, ter o objetivo da redução a nível zero de carbono. Mas o Fluminense, depois de começar esse trabalho com o GIS, com os alemães, que estão sendo extremamente importantes, o Fluminense viu que é pouco. Dá para o Fluminense, como clube de futebol de massa, com muita exposição pública, dá para ele também trabalhar como um agente de conscientização da população, da necessidade de todos se engajarem nessa mudança e nessa melhoria da sociedade. We'll be right back.